Só daí,
Senjuri ħan nisimgħu ċabċifa kbira mingħandkom kollha. Edin naraw fuq l-isqin stana, il-Papa Franġisku, tila mit-triq principali. Tajjeb għadhom kemm afżawni wkoll li miegħu fil-karozza xtaq li jkun hemm preżenti l-isqof tagħna ċabċifa. L-isqof tagħna Anton bħalissa qiegħed preżenti fil-karozza. Fil-vettura fl-imkien ma' Papa Franġisku min jaf sinuma dawn il-momenti, min jaf kemm għadna rridu nisimgħu x'intqal bejniethom il-mexxej spiritwali tagħna mal-mexxej tal-Knisja Kattolika kemm huma xejn iżbieħ dawn li qed naraw li minn ġa t-toroq minn ġal minn fuq proprju ġa t-toroq tagħna dej dan il-bniedem kbir. Ħanerġgħu nxejru l-bnadar u l-imkatar ftit momenti oħra. Se jkun hawnhekk magħna ġewwa dan il-misraħ sabiħ il-Papa. Bħalissa qed nidru wkoll fuq ix-xandir. Eżatt qegħdin anke nkunu f'kollegamenti diretti ma' Television Malta. Insellmu wkoll lil dawk kollha li għalkemm ma setgħux ikunu hawnhekk fiżikament magħna ġewwa l-misraħ ta' Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, però qegħdin jarawna minn ġewwa djarhom. Tislima lill-anzjani u lix-xogħol. Forsi xtaqgħu jkunu magħna minn jaf kemm terqu għal dan is-santwarju u llum forsi ma jistgħux ikunu magħna u permezz tal-mezzi tax-xandir qed din ma' u din magħna. Insellmu wkoll lill-immigranti Maltin u Awċin li huma ħafna dawk li qegħdin f'kollegament magħna isegwu dawn ix-xeni tant żbieħ li żgur ħajibqgħu imnaqxa fil-qalb tagħna u f'qalb ħafna tfal li jinsabu hawnhekk. Jiena fis-sena 90 kont hawnhekk, kont f'Fajers Kejken. Meta proprju ġi kien ġi Papa Ġwanni Pawlu t-tieni li illum jagħlaq ukoll jidher li 17-il sena mill-mewt tiegħu. Kemm aħna xxurtjati aħna l-Awċin li proprju din il-gżira u dan is-santwarju laqa żewġ mexxejja tal-Knisja Kattolika, Papa Ġwanni Pawlu t-tieni u il-Papa Lun Franġisku. Min-moment għall-ieħor il-Papa Franġisku se jkun tela fuq il-Pope Mobile ħalli mbagħad anke meta jasal fit-toroq prinċipali tal-Belt Victoria ikun jista' jsellem aħjar lill-poplu Awċi u anke Malti għaliex nafu li hawn ħafna Maltin ukoll u anke ħafna barranin illi ġew apposta biex jaraw mill-viċin il-Papa Franġisku mill-gżira tagħna ta' Għawdex. Jiġifieri minn mument għal ieħor qegħdin nistennew illi fuq l-iskrin tagħna naraw ukoll Bħalissa nidru aħna. Lill-Papa Franġisku jgħaddi mit-toroq tagħna tal-gżira Awċi hawn ħafna nies hawnhekk illi ġew apposta biex jaraw mill-viċin u jisimgħu anke mill-viċin il-messaġġ importanti illi l-Papa Franġisku żgur se jwaslilna. Min hawnhu ftit nagħmlu prova oħra ta' kif se jrid nilqgħu lill-Papa. Fidejk Mirjam. Papa Franġisku. Papa Franġisku. Papa Franġisku. Papa Franġisku. Iktar Papa Franġisku. Papa Franġisku. Papa Franġisku. Papa Franġisku. Il-Papa illi għaddej żgur bħalissa mit-toroq tal-gżira Awċija, Papa illi għażel minn tant pajjiżi fid-dinja kollha, għażel imma li jimxi wara l-passi ta' San Pawl u jiġi anke ġewwa l-gżira tagħna ta' Malta u anke ġewwa Għawdex sa fil-ħin illi jaqsam u jiġi fil-gżira tagħna ta' Għawdex f'dan is-santwarju tant għażiż għalina l-Maltin u l-Awċin kollha, post speċjali, post uniku fejn ħafna u ħafna nies jiġu biex jitkellmu mal-Madonna. Mirjam, jiena rġajt ġibt il-mikrofonu, forsi nieħdu xi żewġ kummenti. Għaliex le, fil-fatt, ir-reġija mhix problema għalija. Qabel ma jkun magħna hawnhekk il-Papa Franġisku. Kummenti stafatina minnu Papa Franġisku għalik, x'qed tistenna li sejjer ikun il-messaġġ tiegħu hawnhekk. Xejn ta' paċi. Dak li għandna bżonn illum. Fuq xiex? Fuq l-immigranti. Tajjeb, il-messaġġ tiegħek dwar x'taħseb li sejjer ikun il-messaġġ tal-Papa Franġisku llum. Għal paċi, għal imħabba, dawk l-aktar naħseb. Tajjeb, nistgħu forsi nieħdu. Nistgħu forsi nieħdu xi messaġġ minn anke mill-udjenza ta' età żgħira. Min hu Papa Franġisku għalik?
ftit li minnu Papa Francesco? Meħxie imtana. Ok, minnu Papa Francesco għalik? Persuna li ju tajja pad-dinja. Persuna li ju tajja pad-dinja, xe mizbaħ minn dan il-messaċ. Flimkien, jew inkomplu nipreparaw ruħna biex natu merħba mill-laqwa li dan il-persuna kbir. Il-kuluri abjatu isfar il-kuluri tal-Papa. Hanaraw bahar ta' bnadar un katar, nullum il-fuq, hanaraw il-kulħat Papa Francesco, il-kuluri tal-Papa. Flimkien, Papa Francesco, iktar. Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco. Għanaraw anka n-nies li qegħdin fit-triq proprju hawnhekk li twassal lejn dan is-santwarju ta' Pino, ħanaraw ixejru n-nies anka li qegħdin fit-triq li qegħdin jisimgħuna għaliex anka b'permezz ta' dawn l-screens kbar li għandna hawnhekk fil-fatt qegħdin naraw il-Papa Franġisku għaddej mit-toroq prinċipali tal-gżira tagħna għawċija. Hemmhekk qegħdin naraw għaddej mix-xewkija. Biex propju jasal fil-Belt Victoria imbagħad jaqbad il-pop mobillu minn hemm propju ikun jista' jaqbad it-triq għal dan is-santwarju biex minn hawn u ftit tal-mumenti oħra ikun hawn propju magħna, ikun hawn propju fostna. Fil-fatt qegħdin naraw illi fit-toroq tal-gżira tagħna ta' Għawdex hemm ħafna nies illi għalkemm ma setgħux ikunu hawnhekk fil-misraħ ta' Pino, però ddeċidew illi jinżlu fit-toroq biex isilmu anke huma jaraw bil-viċin lil Papa Franġisku għalkemm mument li għaddi malajr, però xorta ikollhom ix-xortu jgħidu illi iva rnexxieli nara mill-viċin lil Papa Franġisku. U tajjeb kieku ngħaddu għal aktar mużika ħanqajmu aktar l-ispirtu hawnhekk ġewwa dan misraħ ta' Pino. Ibqa' magħna mill-kor Djoċesan taż-żgħażagħ. Ejjew flimkien min jaf dan l-innu inkantaw ħanilqgħu tassew magħna lil Papa Franġisku, is-suċċessur ta' Pietru fuq din l-art. Flimkien mal-kor ta' Djoċesi tagħna ta' Għawdex. Trisibna niġru nifxu la blana putassew fensejri ġejt fosna u il-pijam ġejt mana finnu bħassena mħedġi Thank you.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, o encontro de oração presidido pelo Santo Padre no Santuário Nacional de Tapino, em Gozo, na República de Malta, no âmbito desta 36ª Viagem Apostólica Internacional do Papa Francisco. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe do continente africano, os amigos de Timor-Leste no continente asiático e os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você um bom sábado. Estamos vivendo os momentos iniciais, momentos que aguardam a chegada do Santo Padre ao Santuário Nacional de Tapino em Gozo, no âmbito desta sua viagem. Trata-se do segundo compromisso do Papa Francisco em terras maltesas, vez que ele teve o primeiro encontro no final desta manhã, encontro com as autoridades, com a sociedade civil e com o corpo diplomático. O Santo Padre, em seu primeiro discurso, ressaltou que as sombras da guerra não dissipem o sonho de paz. Foi o seu desejo expresso no discurso às autoridades e ao corpo diplomático. O Papa disse ver com tristeza como o entusiasmo pela paz, surgido depois da Segunda Guerra Mundial, se debilitou nas últimas décadas, com alguns poderosos que avançam por conta própria à procura de espaços e zonas de influência. E assim, disse o Santo Padre, não só a paz, mas também muitas questões importantes, como a luta contra a fome e as desigualdades, foram efetivamente canceladas das principais agendas políticas, disse o pontífice em seu primeiro discurso em terras maltesas. Portanto, este é o segundo compromisso do Santo Padre em sua viagem a Malta, viagem essa de 2 dias, portanto, neste sábado e neste domingo. Este Santuário Nacional de Tapino é uma grande expressão é um centro de grande expressão da fé do povo maltês e, de modo particular, da sua devoção à Nossa Senhora. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver neste momento o Papa Móvel, já nas proximidades do santuário, ressaltando que depois deste primeiro encontro do pontífice em terras maltesas, ou seja, o discurso às autoridades, à sociedade e ao corpo civil, o Santo Padre transferiu-se para a Nunciatura Apostólica, onde almoçou de forma privada, teve o almoço de forma privada e na metade desta tarde o Santo Padre então deixou a Nunciatura Apostólica e dirigiu-se para o porto, onde tomou o catamarã para visitar este santuário, fazendo um percurso de 1 hora e 10 minutos. Vale ressaltar que Malta é formada por a República de Malta é formada por 5 pequenas ilhas do arquipélago, e essas 5 pequenas ilhas formam o arquipélago de Malta, portanto situados no mar Mediterrâneo, entre a Itália e a Tunísia. E são 3 dessas 5 habitadas, Malta, Comino e Gozo, e 2 desabitadas, Filfa e Caminoto. Vale ressaltar que Malta é a maior e a mais importante dessas 5 ilhas. Nela fica Valeta, que é a capital. E aproveitamos para destacar que a base da economia é o turismo, estimulado pela natureza quase intocada. Malta e Gozo abrigam as mais antigas construções humanas conhecidas. É bom destacar isso também, os templos megalíticos que remontam à pré-história e são considerados patrimônios da humanidade. Dizíamos precedentemente do Santo Padre que deixou a Nunciatura Apostólica na metade desta tarde, tomando então o catamarã para visitar este santuário, fazendo um percurso de 1 hora e 10 de navegação. Depois de que, ainda mais 10 quilômetros, está chegando neste momento ao santuário, um percurso de 10 quilômetros, inicialmente de veículo fechado, e depois então passou para o Papa Móvel. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver neste momento o Papa Móvel está parado. O Santo Padre acena, saudando os fiéis que ladeiam esse percurso e acompanham o percurso do Santo Padre, dando as boas-vindas
ao ilustre visitante. Santo Padre, portanto, dentro de instantes, estará então no santuário, onde, na praça diante do santuário, se encontram cerca de 3 mil pessoas para este momento de oração, um momento bastante aguardado. Vale ressaltar, é uma visita de apenas 2 dias, portanto, uma visita rápida, mas uma visita certamente que haverá de ser marcada por momentos intensos e que certamente marcarão esta viagem do Santo Padre. Destacamos ainda que se trata da 36ª viagem apostólica do Papa Francisco e ainda ressaltamos que o Santo Padre, o Papa Francisco, é o terceiro sucessor de Pedro a visitar Malta. São João Paulo II visitou o país 2 vezes, em 1990 e em 2001. E o Papa Bento XVI realizou uma visita pastoral à ilha do Mediterrâneo em 2010. Portanto, o Papa Francisco é o terceiro sucessor de Pedro a visitar a República de Malta, a ilha de Malta. Neste momento, o Papa Móvel, que passou alguns minutos parado, retoma o caminho já nas proximidades do santuário. Destacamos, aproveitamos esse espaço de tempo para enfatizar então, dar um pouco a ideia deste santuário de Tapino, que aguarda então o Santo Padre, que dentro de instantes estará presente no meio dos fiéis que, ansiosos, esperam a chegada do Santo Padre. Este é um momento marcado, portanto, de oração, como dissemos, e se dá exatamente esse encontro de oração em um dos lugares de fé mais importantes da República de Malta. O Santo Padre recitará 3 Ave-Marias, como fazem os fiéis há mais de 100 anos, recordando o prodigioso acontecimento que envolveu 2 camponeses da segunda maior ilha de Malta. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver neste momento o Papa Móvel ladeado pelas motos da polícia que fazem a segurança e os fiéis e peregrinos que com as bandeiras do Vaticano, com as cores brancas e amarelas, acenam então ao Santo Padre que responde a saudação dos fiéis e peregrinos presentes para este momento de oração com o Santo Padre. Destacávamos então essa tradição deste santuário, o Santuário Mariano Tapino, que, como destacamos, é um dos lugares de fé mais importantes da República de Malta. E falávamos sobre esse aspecto particular das 3 Ave-Marias. Tentemos então contextualizar. A voz convidou a recitar, referindo-se a esse evento prodigioso, a voz convidou a recitar 3 vezes, 3 Ave-Marias e uma para cada dia que meu corpo permaneceu no túmulo, assim o ato prodigioso. Quem a ouviu em 22 de junho de 1883 foi Carmela Grima, uma agricultora da Ilha de Gozo. Ela confidenciou o prodigioso acontecimento a um amigo seu, Francisco Portelli, que revelou à jovem que tinha ouvido as mesmas palavras e nas proximidades do mesmo lugar. A igreja de Tapino, que agora é o santuário, e onde o Papa, então, Francisco tem esta tarde, esta segunda etapa de sua viagem apostólica à República de Malta. Aproveitamos ainda, contextualizando este santuário, para além desse fato prodigioso que está, portanto, na raiz desta profunda devoção, vale destacar que nasceu como uma pequena capela em 1500, este santuário, que o enviado apostólico da época, Pietro Duzina, mandou demolir em 1575, devido ao seu grave estado de abandono. A lesão de um trabalhador, que quebrou o braço durante a demolição, foi interpretada como um sinal e as obras foram interrompidas. Até que um certo Pino Gauti a comprou, restaurou e colocou um ícone da Virgem Maria. A igreja, de fato, era de Pino, daí o nome Tapino, Pino em maltês. E depois de ter sido fechada por cerca de 200 anos, observem bem, 2 séculos, voltou a florescer com a divulgação da notícia do evento que aconteceu aos 2 videntes que haviam obtido curas milagrosas.
O santuário, como dissemos, é hoje o local de peregrinação mais importante do arquipélago, construído com as típicas pedras amarelas maltesas extraídas das paredes rochosas de Gozo. E desde 2017, embelezado com mosaicos do padre Marco Ivan Rupnik, jesuíta, mosaicos que representam, na praça em frente à Basílica, onde se encontram, como dissemos, cerca de 3 mil fiéis e peregrinos aguardando a chegada do Santo Padre, estes mosaicos, então, em frente à praça, que representam os 20 mistérios da vida de Jesus e Maria. O Papa Francisco, no que diz respeito ao santuário, é o segundo pontífice a visitar o santuário depois de São João Paulo II, em 1990. Como dissemos, o Santo Padre iniciará então esse encontro de oração, repetindo essa tradição de recitar as três Ave-Marias, como fazem então os peregrinos malteses. Um percurso todo ele ladeado pelos fiéis e peregrinos que, com aplausos e vivas, saúdam o Santo Padre na sua passagem em direção ao Santuário de Tapino. Como dissemos, um momento bastante aguardado desta viagem do Santo Padre, esta breve viagem de apenas 2 dias, mas marcada por momentos certamente bastante significativos para os malteses, que pela terceira vez recebem então o sucessor de Pedro. Destacamos que o Papa Francisco deixou o Vaticano na manhã deste sábado. O Santo Padre chegou partindo para o aeroporto Fiumicino Leonardo da Vinci, de onde tomou então o voo com destino a Malta. O Papa chegou ao aeroporto internacional de Malta às 9h50, horário local, 4h50 do horário de Brasília, sendo saudado ainda dentro do avião pelo núncio apostólico Dom Alessandro Derico e pelo chefe do protocolo. Já na pista do aeroporto, o pontífice foi recebido pelo presidente da República, Jorge Vela, e a esposa, e por duas crianças com hábitos tradicionais que lhe ofereceram flores. Foram apresentadas as delegações, entoados os hinos, com a passagem pela guarda de honra. Destacamos que não houve discursos. Como dissemos, o primeiro discurso do Santo Padre em terras maltesas foi na sede da presidência. Mas o presidente da República e a esposa, naquele momento, acompanharam então o Papa até a sala presidencial do aeroporto, antes de se dirigirem ao Palácio Presidencial propriamente para o encontro com as autoridades, onde aí sim o Santo Padre proferiu seu primeiro discurso em terras maltesas. Continuamos acompanhando o trajeto que o Santo Padre está fazendo em direção ao santuário. Nesse percurso, como tínhamos ressaltado precedentemente, de 10 quilômetros entre o porto até o santuário. O Papa Francisco, na audiência geral, na última quarta-feira, saudou os malteses em vista dessa sua viagem apostólica, neste sábado e domingo, dias 2 e 3 de abril, dizendo que seria então uma oportunidade para ir às fontes do Evangelho e a uma nação que abre suas portas para aqueles que buscam refúgio. Malta é um lugar de desembarque para muitas pessoas que tentam atravessar o mar a partir do norte da África. É também o país onde se conserva a memória do naufrágio do apóstolo dos gentios, que por primeiro levou a fé a esta ilha. Vale ressaltar que os malteses são muito orgulhosos, têm muito orgulho deste episódio, então, de terem acolhido o apóstolo Paulo e seus acompanhantes no ano 60 depois de Cristo, e a ilha conserva os vestígios desta presença. São Paulo, que ficou 3 meses na ilha de Malta depois deste episódio do naufrágio, prosseguindo depois em direção a Roma, para onde estava sendo enviado para ser julgado. Este país, localizado na bacia do Mediterrâneo, portanto, tem essa característica particular de ter sido por primeiro evangelizado pelo apóstolo São Paulo. Uma peregrinação, esta, marcada por encontros, orações e um abraço com os migrantes
Santo Padre terá esse encontro, particularmente amanhã, domingo. O Pontífice recordou tudo isso na audiência geral da última quarta-feira, após a sua catequese, como dissemos, ao saudar os malteses em vista dessa sua viagem. O Santo Padre disse na ocasião: queridos irmãos e irmãs, sábado e domingo próximos eu irei a Malta. Nessa terra luminosa, serei peregrino nos passos do apóstolo Paulo, que ali foi acolhido com grande humanidade depois de ter naufragado no mar em seu caminho para Roma. Esta viagem apostólica será, assim, uma oportunidade para ir às fontes do anúncio do Evangelho, para conhecer pessoalmente uma comunidade cristã com uma história milenar e vivaz, para encontrar os habitantes de um país que está no centro do Mediterrâneo e no sul do continente europeu, hoje ainda mais comprometido em acolher tantos irmãos e irmãs em busca de refúgio. Já agora, disse o Santo Padre, saúdo de coração todos vocês, malteses. Tenham um bom dia, disse o Papa ao término da audiência geral da quarta-feira, ao saudar, então, os malteses. Agradeço a todos aqueles que trabalharam para preparar esta visita e peço a cada um que me acompanhe em oração. Destacamos o lema da viagem apostólica do Papa Francisco, esta 36ª Viagem Apostólica Internacional. O lema é: eles nos trataram com rara humanidade. E é extraído do versículo dos Atos dos Apóstolos, com as palavras de São Paulo, descrevendo a maneira como ele e seus companheiros foram tratados quando naufragaram na ilha no ano 60, durante a viagem que os levava a Roma. E lembramos ainda, o Papa Francisco é o terceiro pontífice a visitar Malta, depois de São João Paulo II, em 1990, e 2001, e Bento XVI, em 2010. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver essa belíssima tomada do alto, que mostra, então, o percurso que o Papa está chegando já nas adjacências do santuário. Esta belíssima imagem, a estrada curvilínea com essas, com a vegetação bastante verde, que dão então o contorno desse percurso que está sendo feito pelo Santo Padre nesse trecho, já nas proximidades do santuário. E os fiéis acompanhamos então, tendo o áudio dos fiéis e peregrinos que no santuário cantam em festa, aguardando esta visita do Santo Padre para este momento intenso de oração. Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco. A propósito ainda dos vestígios da passagem de São Paulo pela ilha, vale destacar que são vários os lugares que recordam a permanência do apóstolo dos gentios, que desembarcou por volta do ano 60 d.C. após o naufrágio do navio que o levava a Roma. Acolhido pelos malteses com extraordinária benevolência, como relata o evangelista Lucas, Paulo permaneceu ali por 3 meses. E ele foi o responsável pelo início do cristianismo na ilha. Este, o apóstolo Paulo, grande evangelizador, trabalhador que anuncia o evangelho, foi então também o evangelizador por primeiro da ilha de Malta. Destacando esses vestígios da passagem de São Paulo por Malta, agora temos nas imagens o Santo Padre já bem próximo do santuário, nessa belíssima tomada, mostrando ao fundo o mar e o santuário nas proximidades então de uma colina que podemos ver ao fundo, formando esse belíssimo cenário. Estando já salvos, soubemos então que a ilha se chamava Malta. É assim que Lucas narra, no capítulo 28 dos Atos dos Apóstolos, o naufrágio do navio em que Paulo viajava para Roma. Na urbe, deveria ser julgado, ou seja, em Roma, porque acusado pelos judeus de ter pregado contra a lei. O apóstolo dos gentios desembarcou por volta do ano 60 d.C., como dissemos, naquela que é agora chamada de Baía de São Paulo. O naufrágio teria ocorrido em frente às rochas das ilhas São Paulo, pequenas ilhotas. Na ilha maior, Selmonete,
a ilhota do naufrágio, foram erguidas uma estátua do apóstolo e um altar onde é possível celebrar a missa. Na Bahia, nessa Bahia, a tradição reconhece a fonte onde Paulo saciou a sede assim que desembarcou na praia. Retomando a citação, os indígenas trataram-nos com extraordinária benevolência, referindo-se aos nativos. Acenderam uma grande fogueira e em torno dela nos recolheram, em vista da chuva que caía e do frio que fazia, escreve São Lucas nos Atos dos Apóstolos, que conta também sobre a grande estima que os malteses logo tiveram por Paulo. Aconteceu, de fato, que enquanto o apóstolo estava juntando galhos para alimentar o fogo, ele foi mordido por uma víbora, mas permaneceu ileso. Os ilhéus ficaram surpresos e o consideraram uma pessoa muito especial. Viram nisso um sinal luminoso de uma pessoa muito especial. Interpretaram deste modo este episódio, que é muito conhecido, contado então por São Lucas no livro dos Atos dos Apóstolos. O Santo Padre continua acenando para os fiéis e peregrinos que, numerosos, ladeiam esse longo percurso feito pelo Santo Padre do Porto até o santuário. Como dissemos, depois de ter feito o trajeto de 1 hora e 10 minutos no catamarã para chegar então ao Porto, onde por mais 10 quilômetros fazendo este percurso, chegando agora sim, neste momento, ao Santuário Tapino. Ainda ressaltando sobre os lugares de São Paulo, na Ilha de Malta, em Medina, a Catedral de São Paulo lembra o lugar onde o apóstolo teria sido acolhido com todo o humano cuidado pelo governador Públio e pelos malteses, enquanto a pequena igreja no sítio arqueológico de São Paulo, Milque, seria construída onde ficava a vila do governador, onde o ilustre náufrago teria sido inicialmente alojado. Santo Padre sorridente, acenando para os fiéis e peregrinos, que numerosos então acompanham esta chegada do Santo Padre ao Santuário Tapino. E a partir da narração de Lucas, pode-se hipotizar que Paulo se mudou depois para a atual Rabá, a capital, então, da ilha local. Na cidade encontra-se o local muito venerado, onde o apóstolo dos gentios teria vivido durante os 3 meses da sua estada na ilha, juntamente com seus companheiros Luca, Aristarco, Trofimo e outros. E é uma gruta transformada em capela, vale ressaltar, a Gruta de São Paulo. E também leva o nome do apóstolo, são vários os lugares na ilha que levam o nome do apóstolo, e também assim a igreja construída nas proximidades, hoje Basílica Menor, e as catacumbas que preservam várias memórias cristãs. Foi precisamente a hospitalidade dos malteses que permitiu a Paulo evangelizar a ilha, razão pela qual o seu naufrágio representa o início do cristianismo para Malta, que o celebra com o título de São Paulo Náufrago, em 10 de fevereiro. Agora podemos ver o Papa Móvel já do lado do santuário, por onde o Santo Padre chega, para este momento aguardado com grande expectativa, animado então pelos cantos entoados e acompanhados pelos fiéis e peregrinos que aguardam então este momento de oração. Bidu għal-din il-ċelebrazzjoni ta' talb li sejra tkun immexxija propju mill-dusija tiegħu il-Papa Franċesku. Ċaċċi ħora kbira l-Papa Franċisku li propju ta' support ukoll għajat hawnhekk magħna fis-Santwarju tal-Madonna Tapino. Assim, o Santo Padre neste momento desce do Papa Móvel, dando prosseguimento as suas atividades. Esta a segunda e última atividade do Santo Padre neste seu primeiro dia em terras maltesas. Santo Padre, qual sucessor de Pedro, na sua precípua missão de confirmar os irmãos na fé. Assim, presente
na ilha onde Paulo iniciou sua obra evangelizadora após o referido naufrágio, como relatado nos Atos dos Apóstolos, nos capítulos 27 e 28. Para quem quiser reler e recordar, então, esse episódio bastante conhecido na vida de São Paulo, encontramos, então, no livro dos Atos dos Apóstolos, capítulos 27 e 28. E Santo Padre, como quis ressaltar também em seu primeiro discurso em Terras Maltesas, a ilha também está na rota dos migrantes que atravessam o Mediterrâneo. E este tema da hospitalidade marca, então, esta visita do Santo Padre de 2 dias à Ilha de Malta. O Santo Padre acaba de ser recebido, então, pelo reitor do santuário, Santo Padre acompanhado pelo secretário-geral do Sínodo dos Bispos, Cardeal Gresh, ainda o arcebispo de Malta e o bispo de Gozo, o anfitrião, então, e o Papa, que acaba de ser acolhido, então, pelo reitor do santuário. Ressaltamos este primeiro momento da chegada do Santo Padre ao Santuário Tapino. Santo Padre, então, este primeiro momento que é marcado por uma oração de forma privada do Santo Padre, antes de, então, iniciar propriamente este encontro de oração. Temos aqueles que nos acompanham tendo as imagens. Podemos ver o cardeal Mário Gresh, secretário-geral do Sínodo dos Bispos, que acompanha, ele que é maltese, e acompanha o Santo Padre nesta sua viagem apostólica internacional. Santo Padre tem este momento, então, de oração na capela, momento de recolhimento, antes, propriamente, de iniciar o encontro, este encontro de oração. Podemos antecipar o momento que será marcado, então, por alguns testemunhos, para além da leitura do Evangelho e também da saudação do Bispo de Gozo, que dará as boas-vindas ao Santo Padre, teremos também um momento de testemunhos que marcam, então, este encontro de oração. O Papa, então, que se retira no início, assim que chegou ao santuário, se retirou à capela interna para este momento de oração, antes de dar início ao encontro propriamente dito. Portanto, um momento de oração silenciosa.
Enquanto isso, acompanhamos o canto mariano, que dá também o ritmo deste momento precedente à oração propriamente, este santuário mariano. Aproveitamos desde já para ressaltar então os compromissos do Santo Padre, também com o nosso olhar já voltado para a jornada de amanhã, domingo. O Santo Padre terá na parte da manhã a visita à Gruta de São Paulo, em Rabat, em Malta, às 8 horas e 25 minutos locais, às 3 horas e 25 do horário de Brasília. E cujo compromisso será transmitido pela Rádio Vaticano e retransmitido pelas emissoras de rádio e televisão do Brasil, emissoras do Brasil e demais países de língua portuguesa que nos retransmitem, portanto, às 8h25 de amanhã, 3h25 do horário de Brasília, a visita do Papa Francisco à Gruta de São Paulo, em Rabat. Depois teremos, às 9h40, 4h40 do horário de Brasília, da Praça dos Celeiros em Floriana, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco e posterior recitação do Ângelus. Saímos aí o Santo Padre para este momento, então, de oração de forma privada, oração silenciosa na capela. Um momento, como dissemos, que caracteriza esta primeira etapa da visita do Santo Padre ao santuário antes do momento propriamente dito de oração com os demais, um momento de oração em silêncio do Santo Padre. Um momento em que os fiéis e peregrinos aguardam, então, enquanto o Santo Padre se encontra na capela, aqueles que nos acompanham tendo as imagens geradas pelo Centro Televisivo Vaticano, com esse belíssimo quadro de Nossa Senhora, um quadro que representa a Assunção de Nossa Senhora ao céu. Como podem ver, aqueles que têm as imagens, a rosa de ouro que em seguida o Santo Padre então doará a este santuário. Neste momento, a rosa de ouro é passada ao Santo Padre, que passa então ao bispo anfitrião, o bispo de Gozo, que a coloca então diante deste quadro de Nossa Senhora. Portanto, a doação do Santo Padre, a rosa de ouro. Vale ressaltar, amigo ouvinte, telespectador, internauta, que a rosa de ouro é um dom exclusivo dos sumo pontífices em visitas marianas. Santo Padre recita então as três Ave Marias. Il benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Santo Padre acaba então de recitar três vezes a Ave Maria, como tínhamos dito precedentemente. Temos, portanto, a Rosa de Ouro, presente do Santo Padre. Vale destacar que a Rosa de Ouro ela é dada pelo Santo Padre somente nas grandes ocasiões. E o Santo Padre quis, então, com um gesto de generosidade, marcar esta sua visita a este santuário, presenteando com esta Rosa de Ouro, que, como dissemos, é um dom exclusivo dos Sumo Pontífices em visita mariana. É um gesto antigo, com o qual os papas demonstram então a sua devoção à Virgem. É uma peça de prata dourada, portanto, e ela é composta de uma base de mármore rósea montada então num vaso de prata com o lema papal, e do qual então partem os ramos com as duas rosas em âmbra natural e as folhas então de prata. Esta rosa de ouro doada pelo Santo Padre ao Santuário Tapino é de 84 centímetros de altura e pesa 1,2 kg. Um gesto bastante significativo, como dissemos, vez que a rosa de ouro é dada pelo Santo Padre somente nas grandes ocasiões, e assim quis que fosse também nesta ocasião o Papa Francisco em sua visita a este Santuário Nacional de Tapino. Santo Padre, após este momento de oração silenciosa, este gesto então da doação da Rosa de Ouro ao Santuário, saúda os fiéis presentes, saudando também alguns enfermos, ladeado pelo reitor que acompanha o Santo Padre. Santo Padre então abençoa os enfermos, como podemos ver, muitos deles cadeirantes. Santo Padre que passa então abençoando-os. Como destacamos, são cerca de 3 mil pessoas que participam então deste momento forte, intenso, da visita do Santo Padre a este Santuário Mariano de Tapino, na Ilha de Gozo, República de Malta. Santo Padre, dirigindo-se ao presbitério, saúda os enfermos, continua saudando-os, como podemos ver, como podem ver aqueles que acompanham tendo as imagens, com o canto mariano, então, que acompanha este momento de saudação e bênção do Santo Padre aos vários enfermos presentes no santuário.
Santo Padre continua saudando fiéis e peregrinos, enfermos, e nesse momento saudou uma criança fazendo o sinal da cruz. Neste momento também acaricia uma criança e saúda os fiéis, então, que lhe estendem a mão. Santo Padre, então, que responde, abençoando neste momento também um quadro apresentado por uma fiel, na realidade um presente, então, que ela oferece ao Santo Padre. Como é habitual, estamos habituados a ver as pessoas que levam sempre alguma recordação ao Santo Padre, Papa Francisco, que continua então saudando e abençoando os fiéis e peregrinos, como dissemos, com uma presença significativa também de enfermos. Voltando um pouco às palavras do Santo Padre em seu primeiro discurso em Terras Maltesas, no encontro com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático, referindo-se à Ilha de Malta, coração do Mediterrâneo, Francisco recordou que há milênios o entrelaçamento de acontecimentos históricos e o encontro de populações fizeram daquelas ilhas, como dissemos, a República de Malta é formada por 5 ilhas, fizeram daquelas ilhas um centro de vitalidade e cultura, espiritualidade e beleza, uma encruzilhada que soube acolher e harmonizar os influxos migratórios de muitas partes. Esta diversidade, disse o Papa, diversidade de influxos, nos leva a pensar na variedade dos ventos que caracterizam o país. Não é por acaso, disse o Papa Francisco, não é por acaso que nos antigos mapas do Mediterrâneo a Rosa dos Ventos era colocada perto de Malta. Santo Padre, então, tomando esta imagem, a imagem da Rosa dos Ventos, que localiza as correntes de ar segundo os 4 pontos cardeais, norte, sul, leste e oeste, delineou aspectos essenciais da vida social e política do país. O Santo Padre chega, então, ao local para este externo, para este encontro, então, local externo do santuário, à frente, portanto, na entrada do santuário, para este momento de oração com os demais presentes, como dissemos, cerca de 3 mil pessoas que participam deste momento de oração. Acompanhemos. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Pace sia con voi. Santo Padre, portanto, com o sinal da cruz, dá início a este momento de oração e temos agora a saudação ao Papa feito pelo Bispo de Gozo, Dom Antônio Teuma, que dirige então algumas palavras ao Santo Padre, dando as boas-vindas ao ilustre visitante. Acompanhamos então as palavras do Bispo de Gozo, do Antônio Teuma, dirigidas ao Santo Padre. No início deste encontro, Santidade, bem-vindo a Gozo, uma ilha pequena, mas com um grande coração. Bem-vindo à casa nossa e de nossa mãe, o Santuário de Nossa Senhora Tapino. Ao seu redor, esta noite, há uma representação desta igreja local. É uma igreja que tem raízes firmes na história. Há jovens, crianças e adolescentes, as famílias, muitos deles empenhados na pastoral e membros de grupos e associações eclesiais, aos responsáveis civis da ilha. Há muitos sacerdotes, religiosas e religiosos e membros de institutos seculares que exercem o seu ministério aqui e em outras partes do mundo. Santidade, temos muita alegria em recebê-lo hoje em nosso meio e como nosso peregrino aos pés de Maria, Nossa Senhora Tapino. Muitos de nós vêm aqui tantas vezes, muitas vezes com o coração despedaçado, a rezar e agradecer à Nossa Mãe Celeste. Santidade, pedimos-lhe que nos ajude a rezar, a fim de que nos tornemos sempre mais como Maria, discípulos autênticos de Jesus hoje. Ajude-nos a rezar como Maria, para que como Maria possamos ter
mais coragem há para acolher aqueles que, fugindo das guerras e da fome, buscam um refúgio em nossa terra. Ajude-nos a rezar a fim de que jamais tratemos ou consideremos estes nossos irmãos como estrangeiros. Santidade, ajude-nos a rezar para que possamos sentir-nos todos mais responsáveis pelo dom da criação e da maravilhosa natureza desta ilha, que aos poucos está desaparecendo diante dos nossos olhos, muitas vezes sem nos darmos conta. Ajude-nos na oração, Santidade, para que o bem-estar material o acolhamos como dom de Deus a ser partilhado com os nossos irmãos e não como uma ocasião de lucro, de discriminação ou de brigas e divisões. Ajude-nos a rezar para que em nossas famílias a serenidade, a compreensão, a alegria da partilha sejam consideradas mais importantes do que o ganho, o lucro. Ajude-nos a rezar para que a nossa fé não seja pura tradição ou vivida como ocasião sociocultural, mas, especialmente após a pandemia, seja consciente, consciência fundada na escuta da palavra de Deus, na celebração alegre da Eucaristia e no testemunho do amor fraterno. Santidade, acompanhe-nos na oração para que nós, sacerdotes, religiosas e religiosos, não nos deixemos arrastar pelas lógicas mundanas do poder, do dinheiro ou do prazer, mas vivamos a nossa vocação num espírito sinodal, de proximidade a Deus, proximidade aos nossos co-irmãos e ao povo a nós confiado. Obrigado, Santidade, por estar conosco esta noite, a rezar aos pés de Maria, para esta porção do povo de Deus, por toda a Igreja e por toda a criação. Muito obrigado. Acabamos de ouvir as palavras, então, calorosas de boas-vindas do Bispo de Gozo, então, dirigidas ao Papa Francisco, o Bispo de Gozo, Dom Antônio Teuma. Oremos. Senhor nosso Deus, que deste santuário fizestes ouvir a voz de Maria, mãe de vosso Filho, assunta ao céu, por sua intercessão, infundi em nossos corações a abundância da vossa graça. Concedei-nos um coração puro e dócil aos vossos mandamentos, para que vos amemos acima de todas as coisas e aos nossos irmãos no vínculo do vosso amor, a fim de que alcancemos o limiar da Pátria Celeste. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora teremos, como havíamos precedentemente anunciado, um momento de testemunhos. Serão quatro testemunhos que ouviremos a partir de agora. Primeiro testemunho é do casal Sandy e Domênico Apap. E primeiro ouvimos então o testemunho de Sandy em maltês. Santidade, eu e Sandy e meu marido Domênico nos casamos 29 anos atrás, depois de 3 anos de namoro e noivado. Após um ano do casamento, o Senhor nos deu uma filha, Nicole, que poucas semanas atrás nos tornou avós, quando, junto ao seu marido Christian, nos presentearam a pequena Thea. Aos 23 anos, após apenas 4 anos de matrimônio, foi-me diagnosticada uma esclerose múltipla. Daquele momento em diante, a nossa vida começou a mudar e, com o passar do tempo e o aumento dos sintomas desta condição física, alguns sonhos da nossa juventude desapareceram. Nestes últimos meses, a situação se agravou
por causa da minha imobilidade, que levou a outras complicações, inclusive a positividade à Covid. Foi difícil aceitar esta doença. Muitas vezes me perguntei por que o Senhor me permite tudo isso, e não escondo que, por vezes, perguntava: Senhor, onde estás? Mas não sei por que. Algo sempre me impede o desespero e digo: Senhor, tu conheces a minha história. Deixo tudo em tuas mãos. Agora sinto que o sinal maior que o Senhor me dá do seu amor e da sua proximidade são o meu marido e minha filha, que estão sempre ao meu lado e são de grande apoio nos momentos mais difíceis da minha vida. Acabamos de ouvir, portanto, este testemunho da Sandy, acometida então por uma esclerose múltipla. Acompanhamos agora o seu marido, Domênico. Ele diz: Santidade, se minha mulher Sandy disse que eu e nossa filha temos sido um presente para ela, é verdade que também ela é o maior presente de Deus para nós. A experiência de sofrimento que temos vivido e que continuamos a viver juntos, não somente não nos destruiu ou distanciou um do outro, mas nos uniu ainda mais, reforçando-nos no amor recíproco como família. Como Sandy, também eu muitas vezes me dirigi ao Senhor, dizendo-lhe: Senhor, por que eu? Por que minha mulher? Por que a nossa família? Confesso que nem sempre encontrei a resposta que desejava. Mas, aos poucos, o Senhor me deu a graça de entender um pouco de cada vez, aos poucos, que esta era a minha missão, estar próximo da minha mulher e junto com ela, carregar a cruz. Aprendi que quando o sofrimento se vive com amor, não permanece tal, mas se torna alegria. Estou certo que neste caminho muito nos tem ajudado a palavra de Deus, que eu e Sandy meditamos durante os encontros de Lécio Divina. Também se, por vezes, nos momentos onde me sinto vacilar e, de algum modo, o Senhor sempre me dá força para continuar esta via sacra junto à minha mulher. Deus está conosco, nos ama, não nos deixará sozinhos. Por isso, olhamos para a frente com grande confiança em Deus, prontos para acolher tudo com a alegria de suas mãos, confiando-nos não em nossas forças, mas na sua graça. Ouvimos, portanto, também o testemunho de Domênico, marido de Sandy, depois de termos ouvido diretamente das suas palavras o relato, então, dela neste testemunho ao Santo Padre. Neste momento, Papa Francisco a saúda, a Sandy também, o Domênico, seu marido, um momento bastante intenso também, o Santo Padre que os presenteia com seu terço, como recordação deste encontro. Neste momento, então, daqueles que acompanham tendo as imagens, podem ver também a filha com o seu marido e a pequena até, a netinha, como disse a Sandy em seu testemunho, que há pouco, então, os tornaram avós, algumas semanas atrás. Momento bastante tocante, depois deste testemunho da Sandy, que vive esse momento de dificuldade diante do agravamento da sua esclerose múltipla, que podemos ressaltar é uma doença degenerativa, como se sabe, e as dificuldades que eles têm enfrentado, e o testemunho da Sandy também, e do seu marido Domênico, esses dois dos quatro testemunhos que marcam este momento de testemunhos. Agora ouvimos o testemunho de Jennifer Kalki. Santidade, para chegar de um lugar a outro desta pequena ilha, é preciso pouquíssimo tempo, mas Goza oferece alguns lugares esplêndidos onde se pode somente repousar, mas também encontrar, não somente isso, mas também encontrar restauração quando encontra períodos difíceis na vida. Era o que eu estava procurando alguns anos atrás. Um domingo à tarde, quando parti de automóvel sem nenhuma meta, assim eu fiz. Enquanto passava diante do Santuário Tapino, percebi a porta aberta e algo me impelia a entrar. Era a voz da Mãe de Deus que me chamava,
como assim aconteceu 140 anos atrás para Carmela Grima. Daquele dia em diante, o santuário se tornou a minha principal destinação, meu principal destino, a minha principal meta. Vim porque de Maria se encontra a paz que se anseia e no seu abraço o tesouro que enche de alegria, Jesus. Desta doce habitação, Maria continua chamando e a dar esperança aos peregrinos que vêm visitá-la, jovens, anciãos, famílias, religiosos e religiosas. Aqui, cada um se sente acolhido e todos podem depor aos pés da mãe seus sofrimentos e suas alegrias. Esta é a casa onde se busca o silêncio, distante dos fragores e das distrações. Até mesmo nas primeiras horas da noite, aqui se podem encontrar pessoas, entre as quais muitos jovens, que estão em silêncio diante do patamar do santuário para conversar com a mãe. Tantas nossas famílias vêm rezar o terço diante dos mosaicos, ou vêm rezar assim, diante do santuário. Esta oração que ela, em sua vídeo, a mensagem que o Senhor, o Santo Padre, em sua vídeo mensagem, descreveu como a beleza de uma oração contemplativa, simples e acessível a todos. Entende-se então por que, em sua viagem às nossas ilhas, uma visita que nos enche de muita alegria, não podíamos acolhê-la de nenhum outro lugar em gozo, senão neste santuário tão raro, tão caro para todos nós. Nós fazemos votos para o Senhor que esta visita possa então fortalecê-lo e enchê-lo de paz. A nossa oração ao Senhor jamais cessa. E assim continue a nos acompanhar e a proteger em sua missão. Neste momento, o quarto e último testemunho. O testemunho de Francesco Pio Attardi. Caríssimo Papa Francisco, a sua visita a Gozo, que tenramente chamamos de Ilha das Três Colinas, aos pés deste santuário mariano, tão amado pelo nosso povo, onde se venera o ícone religioso mais querido para a nossa nação, se dá num período realmente providencial. Como um pai que tem a peito os seus filhos, o Senhor veio para confirmar-nos na fé. Aquela fé que o apóstolo Paulo nos trouxe quando o navio em que viajava naufragou em nossas costas. Ao longo dos séculos, esta fé, que nos foi transmitida pelos nossos pais, pelos catequistas e pelo testemunho de tantos missionários, se manteve acesa como uma lâmpada dos nossos pais. Mas é também uma fé colocada a duras provas pelos desafios e tempestades que não somente sacodem as nossas costas, mas desafiam também a cultura na qual estamos imersos. Numa nação católica, com um tesouro social composto de tantas realidades diferentes, esta fé se encontra hoje desorientada entre as tradições religiosas que herdamos e a autenticidade do discipulado cristão. Mais do que antes, a nossa igreja é chamada a ser profética, a oferecer uma alternativa à indiferença, a fazer-se companheira dos corações feridos, a dar uma resposta às perguntas do caminho da vida e da morte, a ser água que sacia a sede da aridez de tantos corações. Santidade. Muitos hoje se perguntam como este tesouro confiado-nos em vasos de argila o podemos testemunhar ao mundo em toda a sua beleza. Não poucas vezes nos sentimos desencorajados pela indiferença, pela letargia, pelas pequenas divisões entre nós e ainda por aquilo que cria obstáculo ao espírito ao realizar esta obra. Mas, por outro lado, o mesmo Espírito continua suscitando novas iniciativas de formação, de fraternidade, de caridade, fundadas na palavra e em torno da Eucaristia, que são realmente um novo estímulo para viver a alegria do Evangelho. Obrigado ao seu ensinamento tão precioso,
Nos sentimos chamados mais do que antes a ser discípulos missionários. Caríssimo Papa Francisco, etimologicamente, o nome de gozo significa alegria. O nosso coração hoje está repleto de alegria pela sua presença em nosso meio. Expressamos a Vossa Santidade, nossa gratidão, assim como fizemos com o seu predecessor São João Paulo II, que escolheu visitar-nos para confirmar-nos na fé do Cristo ressuscitado. Asseguramos a Vossa Santidade a nossa oração para que a sua missão continue conduzindo o caminho do povo santo de Deus. Acabamos de ouvir, portanto, o quarto e último dos testemunhos. Desta vez o testemunho, então, de Francesco Piuatar. Santo Padre, então, ouviu atentamente esses testemunhos, acompanhando, então, neste momento, a saudação, então, o aperto de mão entre o Santo Padre e a quarta e última testemunha, ou quarta e última pessoa a prestar seu testemunho, o Francesco Piuatar. Seguido este momento de testemunho, temos na sequência momento de leitura do trecho do Evangelho. Evangelho segundo São João, capítulo 19, versículos 25 a 27. Eis teu filho, eis tua mãe. Naquela hora, junto à cruz de Jesus, estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Quando Jesus viu sua mãe e perto dela o discípulo que amava, disse à sua mãe: mulher, eis aí teu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí tua mãe. E dessa hora em diante, o discípulo a levou para a sua casa. Acabamos de ouvir, portanto, a leitura trecho do Evangelho de Jesus Cristo segundo João, capítulo 19, versículos 25 a 27, Evangelho que foi proclamado em Maltês. Segue a homilia do Santo Padre neste encontro de oração no Santuário Tapino, na Ilha de Gozo, República de Malta. Acompanhamos então a homilia do Santo Padre, a sua reflexão nesta ocasião, este seu segundo compromisso em terras maltesas, neste seu primeiro dia desta sua 36ª viagem apostólica internacional. Acompanhamos. Preso la croce di Gesù, ci sono Maria e Giovanni. La madre che ha dato la luce ai figli di Dio e adorata per la sua morte. Junto da cruz de Jesus estão Maria e João, a mãe que deu à luz o Filho de Deus, encontra-se trespassada de dor com a morte dele, enquanto as trevas envolvem o mundo. E o discípulo amado, que deixara tudo para o seguir, vemo-lo agora imóvel aos pés do Mestre, crucificado. Parece estar tudo perdido, parece ter acabado tudo para sempre. Entretanto, Jesus, tomando sobre si as chagas da humanidade, reza: meu Deus, por que me abandonaste? Esta é também a nossa oração nos momentos da vida marcados pelo sofrimento. É a oração que se eleva cada dia a Deus do vosso coração. San Domenico, obrigado pela perseverança do vosso amor e pelo vosso... Obrigado pelo vosso testemunho de fé. Contudo, a hora de Jesus, que no Evangelho de João é a hora da morte na cruz, não constitui a conclusão da história, mas marca o início de uma vida nova. Com efeito, na cruz, contemplamos o amor misericordioso de Cristo, que estende os braços para nós e, através da sua morte, abre-nos a alegria da vida eterna. A partir da hora do fim, abre-se uma vida que começa. Daquela hora da morte, começa outra hora cheia de vida. É o tempo da igreja que nasce. Daquela célula primordial, o Senhor reunirá um povo que continuará a atravessar os caminhos impérvios da história, levando no coração a consolação do Espírito,
com a qual enxugará as lágrimas da humanidade. Irmãos e irmãs, a partir deste santuário de Tapino, podemos meditar juntos sobre o novo início que brota da hora de Jesus. Também neste lugar, antes do edifício esplêndido que vimos hoje, havia só uma capelinha em estado de abandono. Já estava, aliás, decidida a sua demolição, parecia o fim. Mas uma série de acontecimentos mudou o rumo das coisas, como se o Senhor quisesse dizer a esta população: não serás mais chamada a desamparada, nem a tua terra a deserta. Antes serás chamada minha dileta e a tua terra a desposada. Aquela capelinha tornou-se o santuário nacional, meta de peregrinos e fonte de vida nova. Não o recordaste tu, Jennifer? Aqui, muitos confiam a Nossa Senhora os seus sofrimentos e suas alegrias. E todos se sentem acolhidos. Aqui veio o peregrino também, São João Paulo II, cujo aniversário da morte ocorre hoje. Um lugar que parecia perdido, hoje regenera fé e esperança no povo de Deus. À luz disto, tentemos recolher também para nós o convite da hora de Jesus, daquela hora da salvação. Diz-nos que, para renovar a nossa fé e a missão da comunidade, somos chamados a voltar àquele início, à igreja nascente que vemos junto da cruz em Maria e João. Mas o que significa voltar àquele início? O que significa tornar às origens? Antes de mais nada, trata-se de voltar a descobrir o essencial da fé. Tornar a Igreja das Origens não significa olhar para trás para copiar o modelo eclesial da primeira comunidade cristã. Não podemos saltar a história como se o Senhor não tivesse falado e feito grandes coisas também na vida da Igreja dos séculos seguintes. Nem significa sermos demasiado idealistas, imaginando que naquela comunidade não haveria dificuldades, quando, pelo contrário, lemos que os discípulos discutem e chegam mesmo a litigar entre eles, e nem sempre entendem os ensinamentos do Senhor. Voltar às origens significa, antes, recuperar o espírito da primeira comunidade cristã, isto é, voltar ao coração e redescobrir o centro da fé, isto é, a relação com Jesus e o anúncio do seu evangelho ao mundo inteiro. Isto é o essencial. Esta é a alegria da igreja, evangelizar. Na verdade, depois da hora da morte de Jesus, os primeiros discípulos, nomeadamente Maria Madalena e João, tendo visto o sepulcro vazio, sem perder tempo, de coração vibrante, correm a anunciar a boa nova da ressurreição. O pranto de tristeza junto da cruz transforma-se na alegria do anúncio. E penso também nos apóstolos que, todos os dias no templo e nas casas, não cessavam de ensinar e de anunciar a boa nova de Jesus, o Messias, de que Jesus é o Cristo. A preocupação principal dos discípulos de Jesus não era o prestígio da comunidade e dos seus ministros, a influência social, a perfeição do culto. Não. A inquietação que os movia era o anúncio e o testemunho do Evangelho de Cristo, porque a alegria da igreja é evangelizar. Irmãos e irmãs, a Igreja Maltesa gloria-se de uma história preciosa, da qual extrair tantas riquezas espirituais e pastorais. Todavia, a vida da igreja, tenhamos-la sempre presente, nunca é só uma história passada a recordar, mas um grande futuro a construir, dócil aos desígnios de Deus. Não nos pode bastar uma fé feita de usos e costumes recebidos por tradição, de celebrações solenes, belas iniciativas populares, momentos fortes e emocionantes. Precisamos de uma fé fundada e renovada no encontro pessoal com Cristo,
na escuta diária da sua palavra, na ativa colaboração na vida da igreja, na alma da piedade popular. A crise da fé, a apatia da prática religiosa, sobretudo no pós-pandemia, e a indiferença de muitos jovens relativamente à presença de Deus, não são questões que devemos açucarar, pensando que, apesar de tudo, ainda subsiste um certo espírito religioso. Não. Na realidade, às vezes, o suporte exterior pode ser religioso, mas por trás desses andaimes, a fé vai envelhecendo. Nem sempre a elegante amostra de vestes religiosas corresponde a uma fé viva, animada pelo dinamismo da evangelização. É preciso vigiar para que as práticas religiosas não se reduzam à repetição de um repertório do passado, mas expressem uma fé viva, aberta, que difunda a alegria do Evangelho. Que seja capaz de difundir a alegria do Evangelho, porque a alegria da igreja é evangelizar. Sei que iniciastes, através do sínodo, um processo de renovação. E agradeço-vos por este caminho. Irmãos e irmãs, este é o momento de voltar àquele começo ao pé da cruz, olhando para a primeira comunidade cristã, para ser uma igreja que tenha peito à amizade com Jesus e o anúncio do seu Evangelho, e não à busca de espaço e atenções. Uma igreja que tem no centro o testemunho e não qualquer costume religioso. Uma igreja que deseja ir ao encontro de todos com a lâmpada do Evangelho acesa e não formar um círculo fechado. Não tenhais medo de empreender, como já fazeis, percursos novos de evangelização e anúncio, talvez até arriscados, mas que tocam a vida. A alegria da igreja é evangelizar. A Maria Giovanni sotto la croce. Alle sorgenti della Chiesa c'è il loro reciproco gesto di affidamento. Voltemos ao olhar mais uma vez para as origens, para Maria e João junto da cruz. Nos primórdios da igreja, temos o seu gesto de mútua entrega. Com efeito, o Senhor confia cada um deles aos cuidados do outro, João a Maria e Maria a João, de tal modo que, desde aquela hora, o discípulo acolheu-a como sua. Voltar ao início significa também desenvolver a arte do acolhimento. Dentre as últimas palavras de Jesus na cruz, as palavras dirigidas à mãe e a João incitam a fazer do acolhimento o estilo perene do discipulado. Realmente, não se tratou de um simples gesto de compaixão. Jesus teria confiado à sua mãe, a João, para que ela não ficasse sozinha depois da morte dele, mas de uma indicação concreta do modo como viver o mandamento supremo, o do amor. O culto a Deus passa pela proximidade ao irmão. Quão importante é na igreja o amor entre os irmãos e o acolhimento do próximo. Dolo recorda o Senhor, na hora da cruz, na mútua aceitação de Maria e João, exortando a comunidade cristã de todos os tempos a não perder esta prioridade. Eis o teu filho, eis a tua mãe. É como se disse, fostes salvos pelo mesmo sangue, sois uma única família. Então, acolhei-vos mutuamente, amai-vos uns aos outros, curai as feridas uns aos outros, sem suspeitas, divisões, calúnias, murmurações, nem desconfianças. Irmãos e irmãs, fazei sínodo, isto é, caminhai juntos, porque Deus está presente onde reina o amor. Caríssimos, o mútuo acolhimento, não como pura formalidade, mas em nome de Cristo, é um desafio permanente. É o antes de mais nada para as nossas relações eclesiais, porque a nossa missão produz frutos se trabalharmos na amizade e na comunhão fraterna. Sois duas lindas comunidades, Malta e Gozo, Gozo e Malta. Não sei qual a mais importante ou qual a primeira. Por isso digo assim. Tal como dois eram Maria e João. Então, que as palavras de Jesus na cruz sejam a vossa estrela polar.
para vos acolherdes mutuamente, criardes familiaridade, trabalhardes em comunhão. Continuai para adiante na evangelização, porque a alegria da igreja é evangelizar. Mas o acolhimento é também o teste decisivo para verificar como efetivamente esteja permeada a igreja pelo espírito do Evangelho. Maria e João acolhem-se não no refúgio ameno do cenáculo, mas junto da cruz, naquele lugar tenebroso onde será condenado e crucificado como criminoso. Também nós não podemos acolher-nos apenas entre nós, à sombra das nossas belas igrejas, enquanto fora muitos irmãos e irmãs sofrem e são crucificados pelo sofrimento, pela dor, a miséria, a pobreza e a violência. Encontrai-vos numa posição geográfica crucial. Que abre para o Mediterrâneo como polo de atração e cais de salvação para muitas pessoas em balia das tempestades da vida que, por diferentes motivos, chegam às vossas costas. No rosto destes pobres é o próprio Cristo que se apresenta a vós. Esta foi a experiência do apóstolo Paulo que, depois de um terrível naufrágio, foi calorosamente acolhido pelos vossos antepassados. Afirmam os Atos dos Apóstolos. Os nativos acenderam uma grande fogueira, junto à qual nos recolheram a todos, por causa da chuva que estava a cair e por causa do frio. Eis o Evangelho que somos chamados a viver, acolher, ser peritos em humanidade. Acender fogueiras de ternura quando o frio da vida paira sobre aqueles que sofrem. Então, de uma experiência dramática, nasceu algo importante, porque Paulo anunciou e difundiu o Evangelho e, em seguida, muitos arautos, pregadores, sacerdotes e missionários seguiram os seus passos, impulsionados pelo Espírito Santo para evangelizar, para levar adiante a alegria da igreja, que é evangelizar. Quero dizer-lhes um obrigado especial a eles, aos evangelizadores, aos numerosos missionários malteses que espalham a alegria do Evangelho por todo o mundo, aos inúmeros sacerdotes religiosos, áreas religiosas e a todos vós. Como disse o vosso bispo, Dom Teuma, sois uma ilha pequena, mas de coração grande. É preciso. Sois um tesouro na igreja e para a igreja. É preciso voltar. Para o guardar. Digo outra vez. Sois um tesouro na igreja e para a igreja, repete o Papa. Para o guardar, é preciso voltar à essência do cristianismo, ao amor de Deus, motor da nossa alegria, que nos faz sair e percorrer as estradas do mundo e ao acolhimento do próximo, que é o nosso mais simples e belo testemunho no mundo, e assim seguir adiante, percorrendo os caminhos do mundo, porque a alegria da igreja é evangelizar, repete mais uma vez o Papa. Que o Senhor vos acompanhe neste caminho e a Santíssima Virgem vos guie. Ela, que pediu para rezar 3 Ave Marias, a fim de que nos recordemos do seu coração materno, reacenda em nós, seus filhos, o fogo da missão e o desejo de cuidarmos uns dos outros. Nossa Senhora vos proteja e vos acompanhe na evangelização. Santo Padre termina assim a sua homilia, mais vezes interrompido pelos aplausos dos fiéis, assim como fez no último trecho da sua reflexão, quando afirmou: sois um tesouro na igreja e para a igreja. E após os aplausos, então, em tom de brincadeira, o Santo Padre descontraidamente disse: querem que eu repita? E assim o fez: sois um tesouro na história, sois um tesouro na igreja e para a igreja. Um discurso amplo do Santo Padre, ressaltando as raízes cristãs do povo maltês e exaltando também as virtudes
deste povo acolhedor nesta ilha do Mediterrâneo, passagem então de tantos que fogem, particularmente partindo do norte da África em direção à Europa e que passam então pelas costas maltesas, esta ilha então no Mediterrâneo, passando então pelas costas maltesas em direção, portanto, de modo particular à Itália, que é porta de entrada então desses que fogem de realidades várias, muitas vezes de conflitos, de guerras, e fogem também de situações difíceis, socioeconômicas, e passam então pelas costas maltesas em direção a Malta. Muitas dessas embarcações, às vezes em dificuldade, acabam sendo então socorridas pelos malteses. E assim, muitos desses que atravessam o Mediterrâneo em direção à ilha de Lampedusa, no extremo sul da Itália, como porta de entrada para a Europa. Segue este momento com o canto mariano. Após um breve momento de silêncio, segue então, como podemos acompanhar, o Magnífica, cantado em maltês. Todos colocam-se de pé, obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento. Ousemos dizer: assim temos a oração do Pai Nosso. Preparemos-nos para receber a bênção final ao término deste momento de oração. Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Ora e sempre. Nosso aiuto è nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Vi benedica Dio onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo.
enquanto ouvimos o canto mariano, podemos ver neste momento, aqueles que nos acompanham tendo as imagens geradas pelo Centro Televisivo Vaticano, o Bispo de Gozo, Dom Antônio Teuma, que presenteia ao Santo Padre com um quadro, a representação da Assunção de Nossa Senhora, o Santo Padre, que sorridente agradece então o presente, esta recordação. Ainda o reitor do santuário, que também faz ao Santo Padre, apresenta o Santo Padre então presente do santuário, recordação então ao Santo Padre desta sua visita. Santo Padre que ressaltamos no início deste encontro, pouco antes do encontro, após do encontro de oração, mas no momento precedente de recolhimento e oração silenciosa na capela, fez então esta doação ao santuário de Nossa Senhora, o presente então da Rosa de Ouro, como destacamos, que é um presente exclusivo dos sumo pontífices e que o Papa dá somente nas grandes ocasiões. Assim, a Rosa de Ouro, que é um presente exclusivo dos sumo pontífices em visita a Mariana, e assim quis fazer também o Papa Francisco. Santo Padre, após a bênção final, enquanto temos canto mariano, que encerra então este encontro, continua saudando alguns dos fiéis, enquanto conversa também, troca algumas palavras com o Bispo de Gozo, anfitrião, Dom Antônio Teuma. Destacamos que este santuário é um dos lugares de fé mais importantes da República de Malta. Santo Padre rezou as três Ave-Marias, como fazem os fiéis, há mais de 100 anos, recordando o prodigioso acontecimento que envolveu dois camponeses da segunda maior ilha de Malta, como descrevemos no início dessa transmissão. Santo Padre continua então saudando mais alguns fiéis e peregrinos. Antes de deixar o santuário, o nosso olhar se volta mais uma vez para os compromissos do Santo Padre amanhã domingo, no seu segundo e último dia de visita à República de Malta. Logo cedo, o Santo Padre visitará a Gruta de São Paulo em Rabá. Este encontro, esta visita do Santo Padre, se dará às 8 horas e 25 minutos, hora local, às 3 horas e 25 do horário de Brasília, e nós estaremos transmitindo para todo o Brasil e demais países de língua portuguesa, cujas emissoras nos retransmitem a partir, portanto, das 3h25 do horário de Brasília. Na realidade, a visita é às 8h30, 3h30 do horário de Brasília. Nós entramos no ar sempre cerca de 5 minutos antes, portanto, daí o evento a partir das 3 horas e 25 do horário de Brasília, com transmissão então para todo o Brasil e demais países de língua portuguesa cujas emissoras nos retransmitem. Este será o primeiro compromisso do Santo Padre. O segundo, o Santo Padre da Praça dos Celeiros em Floriana, celebra então, preside a Santa Missa e depois conduzirá a recitação da oração do Ângelus. E a Santa Missa então a partir das 9h40, hora local, 4h40 do horário de Brasília, com transmissão então ao vivo para todo o Brasil e demais países de língua portuguesa que nos retransmitem. E na parte da tarde, o Santo Padre visitará às 16h40, 11h40 do horário de Brasília, o Centro de Imigrantes João 23, momento também bastante aguardado, este encontro do Santo Padre com o Papa Francisco, ao qual nos referíamos no início desta transmissão. Portanto, esses eventos que cadenciarão e darão o ritmo do Santo Padre em sua segunda jornada, segunda e última jornada de visita em terras maltesas. A visita
do Papa Gruta de São Paulo, logo pela manhã, às 8h25, 13h25 da manhã do horário de Brasília. Depois a Santa Missa, presidida pelo Papa na Praça dos Celeiros em Floriana, em Malta, e a recitação do Ângelus a partir das 4h40, a partir das 9h40, hora local, 4h40 do horário de Brasília. E na parte da tarde, como dissemos, às 16h40, 11h40 do horário de Brasília, ressaltando que são sempre 5 horas de diferença entre Malta, República de Malta e o Brasil. Portanto, 16h40 em Malta, 11h40 horário de Brasília. A visita do Santo Padre no Centro de Imigrantes João 23, encontro do Papa Francisco com os migrantes. Depois se terá às 17h50, meio-dia 50, horário de Brasília, a cerimônia de despedida no Aeroporto Internacional de Malta, que será transmitido, porém sem comentários. E teremos também, e em seguida então o Santo Padre parte de retorno a Roma e depois ao Vaticano. Não nos resta que agradecer a todos vocês, amigo ouvinte, telespectador, internauta, vocês que estiveram conosco acompanhando esta visita do Santo Padre a este Santuário Mariano na Ilha de Gozo, concluindo assim as suas atividades neste seu primeiro dia em terras maltesas. Convidando você, amigo ouvinte, telespectador, internauta, a acompanhar esta viagem do Santo Padre, esta sua visita também com as suas orações. Não nos resta que desejar uma boa continuação de sábado, um bom final de semana a todos, e acompanhamos então esta visita do Santo Padre com os eventos que cadenciam e pontilham esta sua viagem. Acompanhemo-lo também com as suas orações. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima, mais uma vez desejando a você uma boa continuação. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.
Importanti li ħadd ma jqum minn postuhom u l-post tagħhom ħallik jista' jkun ħadd ma jweġġa', ħadd ma jweġġa'. Importanti. Importanti nżommu l-post tagħna fejn konna ħalli ħadd ma jweġġa'. Nitolbukom, joġobkom. Hawnhekk nossu post joħor, hawnhekk nossu post joħorġu. Sorry. Il-kol jistajtina aktar mużika. Sakemm il-papa jħalli lill-gżira tagħna, lill-gżira tat-tefolijiet. Kemm tagħna messaġġ tant qawwi u ħamin jerġa' jaqrah u jru. Nerġa' titolbukom biex kulħadd bidhom il-post tiegħu ħalissa noħorġu mill-mod li ġdid ħalli ħadd ma jweġġa' jiġobkom, jiġobkom. Come light upon the waters, the great unknown, the feet may feel.